honrado de voltar aqui. Já tivemos de manhã aqui algumas coisas de organização nessa área, onde também já nesta manhã foi orado nesse lugar, pedido a Deus as bênçãos para tantos quantos vierem aqui atrás de um recurso para suas próprias vidas, às vezes até trazido por outros, porque eles mesmos não têm mais nenhuma esperança. E eu quero congratular com tudo que vi, estou contente, muito alegre, satisfeito. Quero levar ao meu coração essa segurança de saber que aqui é um ponto de preparo também para as demais que vai vir aqui, os demais que vai vir. Carentes vão sair daqui também abençoados. Estou contente com esta parte. Boa tarde para todos. Gente, estamos aqui nessa tarde lindíssima, como o Esté acabou de me falar, nessa unidade, mais uma unidade da vida, né, da Mansão Vida, do Grupo Vida. E ela vai nos explicar, afinal de contas, Esté, o que é o Grupo Vida? O Grupo Vida, nascido há 21 anos, engloba 7 clínicas no momento. Clínicas de tratamento psiquiátrico e de recuperação de drogas. Internamos crianças, adolescentes, adultos, idosos. É, dentro das 7 unidades do Grupo Vida, hoje está sendo inaugurada uma unidade feminina, especialmente para atendimento a mulheres, aqui no Riacho Fundo. E a Nazica e o Eugênio, que são os responsáveis aqui pelo comando da unidade feminina. Nazica, me explica que unidade é essa, qual o objetivo? Como eu disse, nós não seremos responsáveis, né? A responsável será mesmo a dona Esté com sua equipe, já treinada há 21 anos. Eu e o Eugênio, nós somos, com muita honra, parceiros da dona Esté. Então, por esse motivo, eu passo a palavra para ela e ela vai relatar aos senhores o que realmente é, como será a unidade feminina, ok? Dona Esté. Nós internaremos aqui meninas, adolescentes, moças e idosas, sempre do sexo feminino. É uma clínica puramente feminina. Todos os profissionais que trabalharem aqui serão do sexo feminino. O tipo de paciente que teremos aqui, os transtornos psicológicos, depressão, exaltação e também dependência química. Qual o telefone para a gente entrar em contato com a Mansão Vida, com o Grupo Vida? Nós temos vários telefones, vou citar alguns: 3559-2340, 3559-2372, 3626-2155. Gente, se vocês necessitarem, Grupo Vida está à disposição para ajudar vocês e a família de vocês. Paulo Mera, Esté Giraldi, Nazica e Eugênio do Grupo Vida para a revista BSB People. Estamos aqui na inauguração da unidade feminina da Mansão Vida, no Riacho Fundo, e nós encontramos um autor, né, conceituadíssimo aqui pelos meus amigos, Evaldo Feitosa, que lançou esse livro, Comprador de Sonhos. Evaldo, Comprador de Sonhos se baseia em quê? Comprador de Sonhos trata de 5 temas que são essenciais na nossa vida. Felicidade. Todas as pessoas falam da felicidade, mas na hora de definir o que é a felicidade, muita gente não entende, não sabe reproduzir ou traduzir o que significa a palavra felicidade. Solidão. Muita gente fala de solidão, mas você pergunta o que é a solidão? Poucas pessoas sabem o que realmente significa solidão. Sofrimento. Muitas pessoas dizem, olha, eu vivo sofrendo. Mas o que é o sofrimento? As pessoas geralmente não sabem o que significa de sofrimento. Verdade. Todo mundo só fala a verdade. Você pergunta, o que é a verdade? Né? Ah, mas eu sou uma pessoa justa. O que é a justiça? Então eu me debati sobre esses 5 temas. Fiz uma pesquisa durante 5 anos, dando tratamento filosófico, todas as correntes que tratam desses assuntos. E fiz um romance. Não é um livro de autoajuda. É um romance que aparece numa certa cidade, alguém comprando sonhos. E aí eu trato, pego cada um dos personagens, vinculo a um desses temas. O Shintó é um dos personagens principais, ele vive drogado, né? Eu acho que é a pessoa mais importante no mundo que pode tratar da felicidade, e ele é que vai falar de felicidade. Eu pego a Mara é uma mulher prostituta e vive na rua.
A pessoa que mais entende sofrimento deve ser uma pessoa dessa. Ela está vinculada a sofrimento, ela vai falar o que, é que ela acha de sofrimento. Mas isso é dentro de uma coloquial, não é nada assim muito filosófico. Pega um pouco de filosofia, mas trazendo para dentro de um romance de ação. Então são esses temas que nós tratamos nesse livro. Onde é que a gente pode adquirir o livro? O livro na Livraria Cultura já está à venda. Esse é o primeiro, a primeira parte. Essa que eu estou distribuindo aqui para os colegas foi só um exemplar que eu fiz, depois já fiz algumas pequenas correções, mas já está em lançamento na Livraria Cultura. Já foi lançado no dia 12 de dezembro na Livraria Cultura e lá no Piauí, a minha terra natal, já foi lançado na Academia Piauiense de Letras. Olha só, agora vamos conhecer um pouquinho mais o Evaldo Feitosa. Evaldo, você é formado em quê? Me fala um pouquinho de você. Eu sou piauiense, cheguei em Brasília em 76, já sou cidadão de Brasília, sou bacharel em Direito, tive pós-graduação em Direito Administrativo, sou mestre em Direito Internacional e sou doutorando em Direito Civil e Direito Penal na Argentina, faço o curso de doutorado na Argentina. Ah, e é dono de um tabelião, ele é tabelião, gente, dono de onde é o ofício? Eu sou o tabelião do quarto ofício de notas, o primeiro concurso do Brasil nós submetemos e passamos e estamos ali no quarto ofício de notas de Brasília, na Asa Norte. Adquire o livro na Livraria Cultura. E o telefone para a gente entrar em contato com você querendo maiores explicações? Aí no livro eu tenho, eu coloquei o e-mail e o telefone, mas se precisar é 3326-5234. E o e-mail? O e-mail é valdofeitosa@uol.com.br. As pessoas que quiserem sugerir alguma coisa do livro, dar alguma sugestão, fazer alguma crítica, para a segunda parte a gente pode lançar essas críticas, essas sugestões. Paulo Melo e Evaldo Feitosa para a revista Best People.